e aí galerinha que curte meu canal tudo bem com vocês aqui é o black trazendo mais um vídeo para vocês galerinha, quer um wallpaper massa para você colocar no seu pc na sua área de trabalho aí ou no seu celular mesmo ou até no seu xbox tá ligado faz o seguinte tem o um último vídeo que eu coloquei aqui o último não penúltimo vídeo que é esse aqui o wallpaper no Xbox One com pendrive e sem pendrive pelo navegador do Xbox One Você consegue vários wallpapers da própria Microsoft Tem um link na descrição para você olhar Beleza? Então é isso, isso aí galera Esse aqui é o meu canal Black Gamer X Amaro Gamer, minha Gamer até Caso vocês queiram me adicionar aí E queiram mandar uma mensagem, qualquer coisa, é nóis E é o seguinte galera Seja bem-vindo a mais um Caçador de Preços Baixos Eu separei aqui algumas opções aqui Para vocês aqui Muitas delas são da semana passada Mas, cara, conforme vão vendendo o estoque ele pode mudar o valor de, de alguns preços, então eu sempre vou, vou estar atualizando com o preço que está atualmente. Beleza, e é o seguinte: tem uma loja aqui que me passaram Safari Games, uma loja bem bacana, bem interessante e que tem uns preços bem bacana. Velho, eles conseguem Xbox One X S, por mil e pouco, velho, mil duzentos mil. Alguma coisa, sei, eles conseguem um preço bem bacana. Então eu até mandei mensagem para eles para verem é, qual é a forma de pagamento, aonde comprar. E tudo mais, que eu ainda não sei. Então eu mandei mensagem para eles, espero que eles respondam, para que eu possa trazer para o canal aí o melhor console com o melhor valor para vocês, beleza? Então fica ligado no canal, que assim que eles me responderem aqui, eu vi se eu trago para o canal para vocês. Sempre que eles colocarem uma promoção de jogo, de manete, como está tendo aqui de manete aqui, ou de console mesmo, sempre vou trazer para o canal para vocês aí o melhor preço do console Xbox One S e se, futuramente se eles trabalharem com X também. Eu também trago também no canal, beleza? Então é o seguinte, vai lá, manda mensagem para eles também. Eu vou ver se eu deixo esse link na descrição aqui do Safari Games. Manda mensagem para ele. Aí, mano, viu o vídeo do Black Game? <laughs> os caras estão te recomendando. vai lá dar uma olhadinha lá, tá ligado? Só para isso ficar ligado que o canal tem visualização bastante aí, para que eu possa recomendar os produtos deles e para que vocês possam comprar aí um Xbox S S S. É o S. <laughs> Confundi, mas é esse mesmo. O Xbox One S pelo melhor valor valor. Beleza? Então é isso aí, galera. Vamos ao vídeo. Galera, é o seguinte, eu comprei um Turtle Beach, será como é que fala essa porra? que é um headset, eu comprei esse headset aqui, ó. ainda vai chegar. Eu não conheço muito de headset, mas pelo tudo que eu pesquisei, cara, ele é um headset bacana. Então, eu queria que vocês comentassem aí o que vocês sabem, se... sabem sobre headset e o que vocês recomendam aí, cara, pra galera também ficar ligado nisso aí, cara. Porque eu acredito que eu tenha feito uma boa compra, cara, que eu estou muito satisfeito pelo menos pela qualidade. De todas as análises que eu vi desse headset. Beleza? Então vamos agora ao vídeo. Primeiramente, que nós temos jogos Record Xbox One por 45 reais. Como vocês já sabem, aqui no Zoom, o que, que ele faz? Ele pega várias lojas, como vocês podem ver aqui, ó. Walmart 59 e sucessivamente, Magazine Luiza, Extra, e várias lojas. Você. Quando aqui aparece um valor 45,90, quer dizer que o, o, uma loja daqui ali vai estar com, pelo menos com esse valor aí. Lógico que vai ter outras com valores mais altos. Então você vai descendo na descrição, vai ver qual loja é a mais confiável, qual loja você já comprou, tenha confiança para comprar, e vai ver também o frete, se o frete está valendo a pena. Não adianta também ela estar tá 45 e o frete está 30, 40 conto, tá ligado? E às vezes a outra que traz 50, tipo no Walmart, e tem frete grátis. Então você tem que levar isso em consideração também. Então vamos agora continuar para o vídeo aqui. Lembrando que eu vou deixar todos os links na descrição: Halo 5 por R$ 36,71. Mesmo esquema. É, Forza Horizon 2 por R$ 55,11. Call of Duty Infinite Warfare R$ 66,00. Jogo Dead Rising 4, eu comprei o meu por R$ 49,90, já chegou. Eu ainda nem instalei porque eu estou com outro jogo, outros jogos na fila e logo logo eu vou instalar para me jogar ele também. Dead Rising 4, R$ 39,90, eu comprei o meu no Walmart. Jogo Quantum Break, e 49,90 também. Provavelmente aqui deve ser no Walmart, vamos dar uma olhada aqui. Ó, no Walmart, isso, loja confiável, comprei e chegou tudo certinho. Jogo Rise of the Tomb Raider, R$ 69,90 como eu já disse para vocês, um dos melhores jogos do Xbox One. Principalmente para quem gosta, para quem curte jogos de aventura. Jogo Gears of War, aí, que vem com os quatro guias. Né? Vem o Gears Judgment o 1, o 2, o 3 por download e o 4, mídia física. Minecraft, o Minecraft por R$ 29,90. Acho que são duas opções que eu coloquei aqui. Jogo Gears of War Ultimate Edition por R$ 27,50. Para quem é fã de Guias aí, é obrigatório. E para quem estava esperando Dark Souls 2 aí nos games with Gold, que é aquela lista fantasma fantasmas que eles colocaram aí, né? Que, infelizmente não teve. Mas você pode comprar ele barato aqui. Se você curte R$ 59,99, R$ aí o Dark Souls 2. Está num preço bem bacana, velho. Para quem curte esse estilo de jogo, né? RPG. Jogo Fallout 4 e também num preço bem bacana, 49,90 beleza então é isso aí galera essas dicas foram rapidamente para vocês mostrando aí algumas dicas para vocês e vamos ver aqui tem um dois três quatro cinco seis sete oito nove dez 11, doze dicas bem fodas para vocês e espero também trazer aí é, dicas de Xbox One como eu falei para vocês e Xbox One S tá ligado então se a loja me responder lá e trazer uma forma maneira para me mostrar para vocês aí é, de uma forma confiável que vocês possam comprar possam parcelar o seu console será muito bacana trazer para vocês aí, beleza? Até porque no Mercado Livre eu prefiro não, não, não mostrar esse tipo de, de console porque é um, é um valor muito alto. E no Mercado Livre, cara, tem sim vendedores confiáveis, mas também tem alguns vendedores meio caro, meio mais ou menos. Então, cara, às vezes você pode comprar num vendedor mais ou menos e gerar algum tipo de problema para você e você vai botar como em mim. Então, eu prefiro não. É, indicar esse tipo de coisa no Mercado Livre, tá ligado? Apesar que no Mercado Livre você tem que ter a manha. Se você tiver a manha de comprar nos vendedores, nos melhores vendedores, qualificações positivas e tudo mais, você também não terá problema, beleza? Mas é isso aí, galera, tamo junto é nós e deixa um salve, manda uma mensagem lá para Safari Games e tamo junto é nós, Black Gamer, fui. My life, my life.